Aguilera, eu sou Bruno Senna, da turma do Quadriciclo. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. E esse, meu amigo, é nada mais nada menos do que um vídeo especialíssimo. Estamos aqui na Motorac, a sua concessionária Honda aqui de Belo Jardim. A rede Motorac fantástica está promovendo aqui um evento grandioso. Já tivemos aqui um café da manhã maravilhoso. A turma tudo pronta aqui para dar uma voltinha em Belo Jardim. Os quadriciclos já estão ali preparadíssimos. E agora, meu amigo, vocês vão ver o que a Motorac tem aqui para oferecer para todos vocês. Estou aqui com Lígia, a gerente da loja aqui de Belo Jardim. Lígia, me fala um pouco da Motorac. Então, nós somos uma concessionária Honda aqui em Belo Jardim, homologados para o produto quadriciclo e também para toda a linha off-road. Então, a gente quer convidar vocês para virem conhecer essas máquinas aqui na Motorac de Belo Jardim. Temos uma equipe toda preparada para mostrar para vocês toda a nossa linha off-road, principalmente quadriciclo. Então, vocês quadrilheiros, né? Quadrilheiros, é isso aí, é isso aí. Já aprendi. Vocês quadrilheiros serão muito bem-vindos aqui. Nós estamos muito felizes em receber a turma do quadriciclo junto com o Bruno aqui dentro da nossa concessionária. E temos também toda a disponibilidade de peças e manutenção para o seu quadriciclo. Então, vale a pena conhecer na região toda aqui. Nós estamos preparados para atender todos vocês. Então, corre aqui para a Motorac que você com certeza vai sair do seu quadriciclo zero quilômetro ou então com a sua manutenção em dia. Esperamos vocês. É isso aí. Lembrando que a Motorac é a única concessionária aqui da região que tem o Test Ride, que disponibiliza aí quadriciclos e motos para você fazer o seu teste e se apaixonar, meu amigo. Vem-se embora, que agora o cacete vai comer, meu amigo. Aqui é o Test Ride. Aqui, ó. Quadriciclo da Motorac, o único quadriciclo da região aí para Test Ride, para o cliente sentir o gostinho de fazer aí uma trilha e se apaixonar, meu amigo. Estamos aqui de Test Ride, Motorac Belo Jardim. Chama! Vem! Não encosta muito lá não! Não encosta muito lá não! Pra cá! Vá! Vá! Vá embora! Vá! Vai pra na raia lá! Vai pra não bater lá! Vem pra cá! Vá! Ei, pra cá! Pra cá! Reto! Vá! Vá embora! Aê! Desenrolada! Chama! Ali embaixo, Serra dos Ventos. Muita gente aqui não conhecia. A turma de Belo Jardim aqui não conhecia. Então é a turma do quadriciclo também desbravando outros lugares e trazendo essa turma maravilhosa para aqui. Essa paisagem fantástica. Vê que coisa linda.
vocês vão ver agora imagens lindas de drone. Segue aí, segue aí que agora vocês vão ver que coisa linda essa região. Saindo ali agora. Muito obrigado a todas as pessoas que vieram aqui. Foi fantástico. Muito bom. Agradecimento muito mais do que especial a toda a turma da Motorac que prestigiou a gente aí, fez aquela recepção maravilhosa. Lígia, muito obrigado. Você é fantástica aí. Show de bola, Motorac, a sua concessionária Honda, meu amigo. Muito obrigado. Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook, nos seguir no Instagram. E como é de velho costume, se for andar em 45, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi. Ok? Um grande abraço, até a próxima. Fui! Isso é turma do quadriciclo, papai!